Oi, queridos e queridas, vocês estão no Setembro Poético e hoje eu trouxe um homem maravilhoso. Hoje eu trouxe essa pessoa incrível que nos deixou também muito cedo, que é o Caio Fernando Abril. Um excelente escritor, um exímio contista, e esse livro que eu trouxe hoje para vocês são as poesias dele que nunca foram publicadas enquanto ele esteve vivo. Poesias nunca publicadas de Caio Fernando Abreu pela editora Record. Deito-me às vezes entre os restos dos sonhos que tive e não vivi. Deito-me às vezes entre as sobras dos muitos que fui e não morri. Quando me deito assim, entre essas sombras, sei apenas que não sei. Nem saberei se este olho aberto que me tem sobrado é limpa lucidez ou uma lenta loucura. Mais me dizem os sonhos que não tive, mais me doem as vidas não levadas, mais me dói no fundo o que nem fui de mim. Lastimo o passo que não dei, a mão trancada. É sobre o não havido que me deito então, à espera do que virá, e permaneço insone. Que a gente possa viver plenamente, para não nos enlutarmos por não termos sido. Até amanhã.